porque o povo está manifestando é um direito do povo. E moradia é um direito constitucional e não está sendo respeitado nem ao menos pelos governos. Então a gente não ocupar Rosa Leão, Vitória Esperança e todas as ocupações de Belo Horizonte. Vamos deixar o recado. Do mesmo jeito que a gente saiu de lá em Belo Horizonte, veio aqui para em Ouro Preto para poder reivindicar, a gente vai continuar fechando as rodovias, vai continuar fechando as vias para poder mostrar que o povo não vai se calar e que se houver despejo vai ser dado como uma das maiores chacinas, porque todo mundo está disposto a morrer pelos aqueles terrenos. É isso que eu queria deixar claro.